Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo eu apresentarei uma divisão. Quanto é 30 dividido por 5? Quanto é 30 dividido em 5 partes iguais? Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo por aqui, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Para resolver esse problema, eu vou trabalhar da seguinte maneira. Eu vou escrever cinco tracinhos aqui para começar. 1, 2, 3, 4, 5. E eu vou contar de 5 em 5 até chegar em 30. Então aqui eu já tenho 5. Aí vamos continuar. 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Beleza! Agora observe quantas linhas a gente tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, a resposta é 6. Professor, como assim? Quer dizer que 30 dividido em 5 partes iguais. Cada parte corresponde a seis unidades? Exatamente. Mas eu não estou visualizando essas partes, professor, essas partes iguais. Ah, mas você vai visualizar. Veja bem. Aqui eu tenho seis tracinhos. Aqui eu tenho mais seis tracinhos. E assim por diante. Ah, professor, agora eu estou percebendo. Realmente a gente tem um, dois, três. 4, 5 partes iguais, né? A gente tem 5 partes iguais, cada parte tem 6 tracinhos. Então, 30 dividido em 5 partes iguais, cada parte vale 6. Eu acho que agora está bem claro, não é verdade? É interessante você perceber que isso aí também significa que 5 vezes 6 é igual a 30. A gente pode dizer que 30 dividido em 5 partes iguais, cada parte vale 6. Até porque 5 vezes 6 é igual a 30. Se você souber a tabuada, é claro, você não vai precisar fazer esses tracinhos para poder resolver o problema. Mas se você está aprendendo agora, então é interessante você conhecer isso tudo. Então, o que a gente fez? Nós fizemos 30 tracinhos e a gente foi contando esses tracinhos de 5 em 5. Depois a gente observou na vertical que a gente tinha ali ó, 5 grupos de 6 tracinhos. Então, 30 dividido por 5 é igual a 6. Até porque 5 vezes 6 é igual a 30. Esta é uma divisão exata. Por exemplo, se você quiser dividir. 30 reais, igualmente entre 5 pessoas, cada pessoa recebe 6 reais. Eu espero que esse vídeo tenha te ajudado porque ele foi feito de coração para te ajudar. Se ele ajudou, você pode deixar um comentário com uma carinha sorrindo, eu vou gostar de ver. E é claro, se você quiser continuar praticando, que tal você resolver este problema de divisão aqui? Quanto é 24 dividido por 8? Você pode utilizar a mesma estratégia desse vídeo aqui. E se você conseguir encontrar uma resposta, deixe um comentário com ela. Eu vou gostar de ver. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!